Ali, vou, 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 vocês, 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 vocês. Ele vai comer tudo. Pega, pega, pega a gente um, pega a gente um. Aqui na pallet. Dá pra sair se recuperando o viseiro aqui, não? Não, não sei, eu vou tentar sair de perto do trigente aqui, não. Tem lá embaixo. Pô, meu trigente tá bem de boa. Não tem trigente aqui. Atrás uma pedra me recuperando aqui. Vai voltar pra vocês, volta pra vocês. Pega vocês comigo, Galo. Eu não sei se ele me acha, tá? Tô muito longe. Pra vocês. Que dois, pelo amor de Deus. Bom. Yes. Vai ser 5. Três corrupt. Um corrupt. Alguém tá com a spawn? Spawn tá open. É, um, dois. Ele tá subindo. Descendo. Acho que ele não tá vai com a spawn. Ou vai? Um, dois corrupt. Eu tô no 7. Eu tô no negócio spawn, eu acho. Mas aonde? Onde que ele tá fazendo? Entrei no armário. Tá heartbeat muito forte, heartbeat na main aqui. Na main? Não tenho isso, não tenho isso. Entrei no armário. Check é 2, Vizera. É, check é 2, Vizera. Ah, tô 8 então, tô 8, perdão. Acho que ele foi ele me viu, ele me viu de longe, ele me viu de longe. Tá, eu pego 7. Dupla nudo, com o Nurik aqui. Não vira. Peguei 9. Vou check. Nuri, eu vou do lado. Aqui, me equivou, 9. Não, veio 9 não, acho que eu tenho 7. Deixa eu ver de novo, bom pó. Eu tô meio zonado aqui, eu preciso de conseguir vir aqui no 9 rápido. Tá, eu vou com você. Peguei herão 7. Calma. Comigo 7. Tá, tô 9 com o viseiro. Me hit, eu vou ficar aqui. Talvez eu tome. Não, tomou outra brida. Tá comigo ainda. Ih, vou? Não tá comigo. Você viu onde, cara? Tô indo pra mim, tá? Tô indo pra mim. Vou pegar a gente check, guys. Eu pop isso aqui, eu acho. Se ele não derrubar agora e vir aqui. Comigo meio ainda. Vai na palha. Ah, você vai vir. Calma. Pode ir. Se ele te derrubar, Galo, a partida pode ficar. Então. A partida pode complicar. Tamo muito bem, não precisa disso. Você é o Dery, Galo? Sim. Pega aqui pra mim, o Dery. Vem cá. Cheguei um. Ele comita você 100%. Comitou, por enquanto. Eu tô na pallet, se algum deles vai ser desconsível. Deve vai plantar pra mim aqui. Tô ajudando, não, velho. Se terem pegar primeiro. Eu errei a contagem do bump. Ai, meu Deus. Bro, pallet. Que isso? Qual que você galo? Pega um lord, ó. Tô descendo o mapa, você vai ter que me inventar, viseiro. Tenta, só vou levantar o Nuri ali. Ele tá mais com 2. Vai voltar, volta o Nuri. Tá, vou levantar o. Ele tá procurando o save, Opa, pera, bump lá pro 5, bump 5. Vou olhar 6 primeiro, 6. 6 começou a voltar, tá no 5/8, indo pro 7. Descendo, tá te procurando, galera, vai te achar. Vem, Gnuri, eu te levanto. Tô indo. Não dá pra fazer um big reset aqui, mano? Não, acho que ele volta, mano. É bom, ele tá um comigo. Cara, dá pra você. Tem um bot ainda, rápido. Tá, saiu 2 ainda aqui de cima, né? Sim. Tá um comigo ainda. Vou pegar do pra trás. Qual era o 2 ainda, Zera? Tá, vamos lá. O Fire People fica pro save do galo, vindo pra trás. Onde você tá, galo? Não, com ele. Tá, vamos pegar do lado atrás. Relhão. Pode pedir pra você, né, Vizera? Sim. Tá um comigo ainda. Botou, tá no meio da. Eu caio a parede, se quiser. Eu caio a parede, eu tô aqui. Espera aí, viu, vai. Pegou, dá.
O quê? Stealth, você tem que fazer esse save. Tá. Ele vai procurar o Vigera novo primeiro. Se ele tomar ódio, tem que trocar, mano. Fica no range. Aham. Uhum. Ele foi 5, foi 5 primeiro. Vamos pôr. 3, 3, 3. Ele não tá no 3. 9. Ele tá 9. Voltou agora pro 7. 7, 4, não sei. Dá. Vai nos pegar. Vai estar 1 primeiro? Ele tá me procurando. Quer pegar 8 lá, Nuri? Tem build? Tá comigo. Você tá com ela. Pega meu medkit aqui. Ele tá 1 comigo ainda. Tô indo pra mim. Eu vou pegar com você, que eu tô falando. Mais dois geradores pra moto. Tem gen 1, 2, main, não sei. Ele tá no 1 comigo, ele tá foda. Eu não consigo sair pro 4 senão eu tomo muito hit. Tá tranquilo, quase tem 13. Meu primeiro hit tá 5, com ele sair do 1, se alguém quiser ir. A gente tá aqui já, voltou. Tô no 8, tá muito bom. Nice, nice visão. Ah, eu tomo aqui agora, não se preocupa, vai. Já tá noite, doido. Não tem palha de mão? Não, vou tentar chegar. Deixa eu ver se ele me cometa. Sim, sim. Cometeu. Eu jogo pra lá. Buscando o Lich. Ele vai. Quem será ele? Quebrou a pallet. Me pega. Tem que agarrar esse pop no save aqui. Bem-vindo que ele tá descendo. Calma. Ele tá levando pro 1. Eu faço a barbecue. O quê? Eu tô no canto 1. Não pega. Mano, esse pai ele. Calma. Não é barbecue, é brutal. Provavelmente não tem a station também. Ele tá subindo, vai estar pop 2. Pegou. Só vê. Vai ter que salvar. Ele vai dropar. Vai ter que salvar. Deixa que drop. Ele erra. Tá 9-9, velho. Não consigo te levantar com a porta do betão. Sim. Pegou. Acerta o gancho, acerta o gancho. Mete o pé aí, né? Eu tenho THDS. Eu tenho o big reset aqui. Subiu. Nuri, não. Não, Nuri, acho que foi você. Ele me viu. Ele já achou? Calma. Me viu? Tô voltando. Não, voltou. Fica de boa, fica de boa, reset, tá? Vou estar com ela aqui na main. Você vê você. O Jin do meio tá onde? Vocês sabem? A gente não tem a senha. Eu acho que é no 6, não. Vocês não fizeram no 6. A gente tem que pegar ele. Ele tá no 6. Provavelmente é lá, ele tá me procurando, quase é possível. É 1, 2 e 6, tem que fazer 1 e 6. Sobe 4, Viseira. Se conseguir pro 7 é Dream, mas se não conseguir. É. Tá bom. Não dá, não tem win. É 6, tá vendo? Tá aqui. Deixa eu pegar dupla 6. Pega um, o Nuri. Tá, não pega mais. Calma. Sim. Ele vai. Nuri. Não? Não sei. Ah, tem. Pode se curar e ficar pro 7 de novo. Só que deu. Ai! Tô comigo. Essa farol tá dropada? Tem uma dropada. Eu vou dar o DS e vou subir. Ah, tem DS? Sim, tá. Ele vai, vocês. Ele vai comer tudo isso. Pega a gente. Para aqui na pallet. Tem que se recuperar no viseiro, pensando, né? Não, não sei, eu vou tentar sair de perto do trigênio dele, mano. Deixa lá embaixo. Pô, meu trigênio tá bem de boa. Não tem trigênio, tá assim. Tá atrás de uma pedra me recuperando aqui. Vai voltar pra vocês, volta pra vocês. Pega vocês comigo, Galo. Eu não sei se ele me acha, tá? Tô muito longe. Tô com vocês. Tá, ele me viu aqui não. Ele me viu não. Bom, foi em mim não. Bateu, eu dropo o check e topa. Mano, dei W lá pro 3. Portando 9, o Galo abre, eu levanto o 0. Só vai. Tô aqui no 3. Opa, que tu? Nice.
Cara, essa foi a partida mais estranha que eu joguei em toda a minha vida. Cara, early game foi muito bom, mas... Meu Deus, o Pedro morreu. Nossa, eu tava montado, eu tava montado falando, me guivou na main, me guivou na main. Me guivou, tá indo no meio do mapa. Tem que ser alfa 6 aqui pra ele não me ver, porque senão... Ele não me perdeu. Ele veio aqui. Vou pegar 6 aqui. Peguei... Alguém pega a dupla comigo? Eu pego. É, tô descendo, tô descendo. Ele comita, tem parede de ainda, é bom. Ai, mamei. Pegou. Vou enganchar no 1 mesmo. Agora. Você tá nele? Tá subindo. Um bump. Dois bumps, tá indo 7. Eu popo agora. Relaxa. Ele tá aqui no 7, tá, galera? Tá. Brutal pop. Falar que é um é foda, né, videira? Eu não sei. Oi? Eu tenho overcome. Acho que é 2, Bizarro. Então, eu tô no 1, tô no. Você falou 1 pro Blight, não? Não, falei, vai me pôr 1, aí depois falei, tá subindo 7. Eu vou pegar o fundo 9. Meu lado mesmo. Eu reseto o videira, não é tu, não. Ele vai. Vem que tá ainda. Você joga. Tem 2 aqui. Se você conseguir fazer um milagre descer, eu acho que é a play. Calma, não consigo. Não consegue, safe? Calma, toma uma brida. Eu vou cair, mano, eu vou cair no fundo 7, isso aqui não é bom. Pode jogar aqui, Lidia. Ah, tem um gen aqui, eu não tinha visto. Tem gen fundo 7, Nuri? Tem. Eu preciso de ajuda 9 agora, Vizera. Muito gente. Tá muito ruim. Tem dois gen no 7, tem um no 9 e esse pack tem um na main, mano. Tem dois gens no 7? Não tem gente. É que é 7/4. Meu Deus, era meta gen, a gente tirou 6, tem mais 4 gen aqui ainda pra tirar. O povo quebrou a porta da minha, tá? Entrou na minha agora. Vai sair pela porta da minha. Tava lá no 1. Deu pra 6, deixa eu ver. Tá vendo que tá no. Ele tá indo no 5, não, tá no 5. Desceu o mapa. Vem, avisar. Jogando. Ajuda ele, Galo. Acho que eu meto pra pé. Deixa eu conseguir apertar soldado. Nossa. Ajuda ele, Galo. Me tanca. 3W. Ah, meu Deus. Tá, só aperta W também. Ele te viu, não só pra... Dá pra ter alguma coisa? Dá pra. Quase. Se tivesse, ele cuidava. Eu acho que esse gente sai. Por final, vocês deixaram o 3G mais forte, ele teve até 38. É que ele tinha caído longe, tu conseguiu tirar o outro. Ah, não. Gancho agora. Passa perto do people lá. Entra na minha agora. Vou pegar esse. Ele vai me ver, porque eu não consigo passar agora perto do people. Vou ter que cavar normal, então. Eu salvo. Será? Vamos ficar. Aproveitar que ele deu hit lá. Só que eu não tenho. Ele nada. Quebrou o pallet, tá sem bump, tá? Dei W. Vou lá pro meio do mapa. Ele guivou? Não, ele guivou o túnel, quer dizer. Ah, não deu fast, velho. Vai pegar. Ele veio pra mim, pera. É, veio pra mim, tá comigo. Vai estar o gen e vai dar pop, pra mim, se é pop, siga. Não é pop não, foi chute normal. Qual? Tá 7 comigo. Eu tô do lado de vocês, porque eu não tenho o que fazer aqui não. Não, de boa. Tem DH ainda. Cadê você? Esse tá funcionando, você tá. Tá bom. Cai na pallet, porra. Exato aqui. Deixa eu vou pegar o pitch. Ele tá indo pra direção 9, direção 98. Ah, mano, ele lugou. Deixou. Tem também. Eu tenho DH ainda. Não tenho mais DBL, esqueci dessa porra. Tinha exato full, tu fica pra você, exato full. Eu só caio. Ele não tinha chutado 4? Ele tá sem eruption. Meu Deus, perdão. Ele tá sem eruption. Será que a gente vai me agachar agora? Não. Agitation, pop, barbecue.
Ah não, brutal. Acho que não, eu acho que não tem brutal. Quebra parede, quebra parede aqui do meu lado. Tá indo por fora também, pelo meio. Barbecue eu não dei nenhuma vez. Não, foi por pelo fundo, Comigo. Meu Deus, véi. Vou tomar o hit. Talvez. Givou ou voltou? Pega o Gen na main, pega o Gen na main aqui no Ultimate Chase. Já agora. Ele tá esperando. Chegou. Nossa, buscou isso, tá? Existe um mundo em que eu posso aqui. Nuri, ajuda o Fizera. Ajuda o Fizera, Nuri. Não, depois do seu gen. Ajuda o Fizera que a gente papa aqui. Tô descendo. W. Nuri, tem uma parede aqui, W, não tem, Tem? Tem, eu vou cair aqui. Tá, Faz de gol. Só que o problema. Cara, o problema é que se a gente no fundo 7 aqui vai ser uma pica pra dar pra Liv. Deu bump 5, Pera, eu dei até pra ele, acho que ele vai vir 5 comigo. Ele viu você? Não, ele me viu, mas ele fez 7, direto. Nossa, eu dei scratch mark quando você falou que eu tinha passado 5. Talvez ele me ache, mano. Eu vou pegar um aqui direto. Me achou. Tá bancado. Nossa, eu estou feio, mano. Não pode jogar nenhum? Então, joga. Isso aí, tu arruma aqui, tá? Se eu voltar os bumps dele, eu morri. Morri. Slug. Mano, dois flash, quero ver o que ele vai fazer agora, mano. Só some. Um self sinistro numa árvore. Ele veio sem querer, ele bumpou errado. Ele foi bumpar tipo na frente do mapa e ele olhou pro lado. Você tá perto da hatch ou Kito? Eu tô do lado. Vai, pula. Easy. Mano, eu achei fácil. Muito easy. Era do.